pensando em fazer de um tucano, né? Aqui no meu lugar onde eu moro tem bastante, então usando a natureza, né? E um tronco super lindo esse tronco. E tô com aqueles dois quadros para que estou sem sol, então eu prefiro fazer um quadro que é muito lindo esse tronco. Primeira mão, né? E vamos ver como vai ficar. Agora não consigo tirar a luz do meu celular, cai junto com o brilho da tinta, mas é isso aí. Primeira mãozinha dada no meu tucano. Você acha que ficou bom? Ficou espetacular. Então, finalizado então? Perfeito. Mais uma madeira fantástica. Meu filho falou que tá bom, então tá bom. Bem, agora eu finalizei ele, certo? E como tá meio molhado e a luz da janela, dá uns reflexos não muito legal, né? Aí, ó. Mas finalizado, tava me incomodando essa pertinha aqui. Aí eu coloquei mais, né? Dei um sombreamento mais legal debaixo dele, pra casar com o desenho da madeira, certo? Feliz! É isso aí. Mas, ó, ficou bacana. Agora realmente finalizou. Isso aí.